Olá, bem-vindos e bem-vindas à quarta edição do On Fire, um ciclo de conversas para falarmos de temas quentes à lareira com artistas em residência no Campus Paulo Cunha e Silva, aqui, na cidade do Porto. E desta vez eu vou conversar com a atriz Roxana Ionesco, que trouxe como convidada a Patrícia Neves Gomes, a realizadora, que vai contribuir para esta conversa. Bem-vindas! Olá! Olá, obrigada. Olá. A Roxana está aqui no Campus Paulo Cunha e Silva a trabalhar no seu primeiro espetáculo, a sua primeira criação, que tem por nome Deus é Transcendência através do Corpo. Uma criação que quer celebrar o prazer de mulheres cis, mulheres trans e pessoas não binárias. Neste projeto, que tem uma forte base documental através de testemunhos reais, Deus é o orgasmo feminino e reflete sobre o desejo, vivências sexuais positivas e o orgulho do prazer, que ao longo da história tem sido tantas vezes silenciado, mal falado, punido até. A Roxana, como eu disse, trouxe a realizadora Patrícia Neves Gomes, que, na verdade, está aqui como entrevistada, não é? Porque contribuiu com o seu testemunho, foi uma das mulheres que contribuíram com o seu testemunho, partilhando os caminhos do prazer e refletindo também um pouco sobre esta temática e vai contribuir para esta conversa também sobre estas questões. Bem-vindas mais uma vez. Primeiro, vamos ver um excerto do trailer deste futuro espetáculo da Roxana. Vamos? Mistério. Eu quero logo perguntar-te o que é que te levou a quereres, no teu primeiro espetáculo, neste trabalho, a quereres refletir sobre o prazer feminino? Tem a ver com o facto de estar muito associado à culpa, à vergonha? Então, na verdade, a resposta para essa tua pergunta é muito pessoal. Eu comecei a pensar sobre este tema porque eu nunca tinha tido um orgasmo. A primeira vez que tive um orgasmo foi em fevereiro do ano passado. Portanto, faz um ano, este mês. E na altura eu estava a trabalhar com a Mónica Calha e conheci assim uma data de mulheres que falam, muito empoderadas, que falam livremente sobre a sua sexualidade. E isso para mim foi assim uma revelação. Nunca tinha estado num grupo de mulheres com quem eu pudesse falar abertamente sobre isso. E elas começaram a dar-me todas dicas diferentes de como atingir um orgasmo e eu às tantas estava a tentar fazê-lo e já não conseguia porque elas estavam sempre na minha mente. Portanto, sim, o orgasmo acabou por se tornar uma espécie de Deus, no sentido em que eu não estava a conseguir alcançá-lo e estava a tentar muitas vezes. Eu acho que muitas mulheres também o procuram, no fundo. Tu falas do orgasmo como um Deus, o que é uma coisa muito interessante. Muito interessante também essa tua generosidade de partilhares essa tua recente descoberta. E pelo que sei, estudos que eu tenho lido, sexólogos e sexólogas com quem eu tenho falado, muitas mulheres têm dificuldade em atingir o orgasmo ou descobrem-no muito tarde. Portanto, a tua experiência é de muitas mulheres, como sabes. E é muito interessante quereres, enquanto artista, enquanto criadora, trazer isso para palco. Também porque sentes que é importante muitas outras mulheres refletirem sobre isso, não é? Claro. Sim, e na verdade, como eu achava que ia ser um bocadinho redundante eu falar só sobre a minha experiência, foi a partir daí que eu pensei que se calhar seria mais interessante falar com outras mulheres e perceber também o que é que elas pensam, o que é que elas sentem. E daí os testemunhos. Estes testemunhos, esta forte base documental,
em que ouviste muitas mulheres que partilharam os seus caminhos para o prazer. Também muito interessante é teres procurado sempre vivências sexuais positivas, que é uma narrativa menos comum. Normalmente o prazer da mulher está associado muitas vezes à dor, a mais experiências, pelo menos as experiências partilhadas publicamente. Claro. E tu quiseste o contrário, criar uma Exatamente. outra narrativa, é isso? Sim. Sim, a ideia será mesmo celebrar os gritos de prazer de todas estas mulheres. Uau! Sim. E como é que foi neste encontro com várias mulheres, e eu vou falar com a Patrícia, entretanto, que a Patrícia foi e é uma das mulheres que contribuiu com o seu testemunho, recebeste negas, foi fácil a partilha e falar sobre estas questões, o orgasmo, o prazer feminino, foi fácil? Então, inicialmente a minha ideia seria eu encontrar as pessoas, por exemplo, num café ou encontrá-las aleatoriamente na minha vida e aí sim perguntar se elas queriam participar, portanto ser uma coisa direta. Verdade, portanto eu estou a perceber bem, abordá-las diretamente no meio da a rua. pessoa do lado. Uau! E cheguei a fazer isso. Verdade. E então? E como é que reagiram? Só que eram pessoas jovens, portanto sim, aceitaram. Mas quando comecei a tentar falar com pessoas mais, sei lá, pessoas acima dos 20, já não aceitaram isso muito bem. Mas, por exemplo, nos Açores, consegui falar com uma senhora que tinha por volta de 80 anos, na Lagoa das Sete Cidades, e foi assim, encontrei-a no meio da rua, mas não lhe falei em momento algum de sexo ou de orgasmos, nada disso. Falei-lhe de amores e de relações e ela falou comigo. Nesta recolha, que é a base desta criação, não é? O que é que mais te surpreendeu na narrativa destas mulheres? Todas elas muito diferentes e, evidentemente, com uma relação diferente com o desejo e com o prazer. Eu acho que até agora não houve assim nada que me surpreendesse nelas. Ou seja, não houve nenhuma história que me deixasse surpreendida, nem pouco mais ou menos. O que me surpreendeu talvez tenha sido a relação delas comigo. Sim, acho que a relação delas comigo... Confessional, de partilha ou de reserva? Tudo isso que acabaste de dizer. E mais, imagino. E mais, se às vezes há uma vontade de continuar esta partilha. Portanto, algumas delas que eu não conheço lá. Por acaso, a Patrícia eu já conhecia. Porque faz falta falar mais sobre isso, será? Sentir eu uma acho janela que sim, para isso. eu acho que sim. Patrícia, como é que foi esta conversa e esta partilha que tiveste com a Roxana? Foi-te fácil falares das tuas experiências nestes caminhos do prazer, da tua sexualidade? Fácil, se calhar é uma palavra fácil para o que foi a experiência, porque foi desafiante. E desafiante também porque houve quase uma inversão de papéis do contexto em que nos tínhamos conhecido. Pois, porque tu és realizadora e a Roxana entrou numa curta sim. tua, certo? E então também tinha essa vontade de um bocadinho virar a mesa ao contrário e ter essa partilha com a Roxana. E foi desafiante só neste lugar de passar para o outro lado e ser mais vulnerável, que não deixa de ser uma coisa mais... É sempre desafiante, mas todo o contexto em si, acho que a Roxana consegue isso muito bem, porque é um diálogo muito direto, não é uma coisa intrusiva, não é um momento intrusivo, é verdadeiramente uma partilha. Portanto, nesse sentido, sim, poderia dizer que foi bastante fácil conversar com a Roxana e falamos sobretudo de pontos comuns que nós as duas, que outras mulheres, que todas partilhamos. Posso perguntar-te se também tu, enquanto mulher, ao longo do teu caminho para o prazer, também sentiste muito presa aos conceitos de culpa, de vergonha, porque todos nós fazemos parte de uma sociedade patriarcal, de educação judaico-cristã. Exatamente, eu acho que nós vivemos sempre um bocadinho por perpetuação ou por contraste daquilo que foi a nossa
a nossa educação. Por isso, sim, a minha educação, apesar de ter sido até bastante disponível para eu perceber o que é que seria o meu lugar no mundo, há uma série de fatores exteriores e de comentários e de julgamentos com que uma pessoa cresce. E é difícil estar a salvo. Sim, acho que na verdade ninguém está a salvo. Portanto, sim, eu acho que por isso é que o trabalho da Roxana me parece até tão pertinente e tão universal, porque sinto que é mesmo acabamos todas por tocar em pontos comuns a toda a gente, essa ideia de culpa, o momento de viragem, de começar a procurar o prazer e começar a avaliar isso em função também do que é que podemos dar ou o que é que temos que guardar em função das opiniões de outras pessoas. Sim. Uma distância, um lançamento incessante. Uma mulher age com diferentes objetivos. Entre as sombras, mas próxima do calor, ela repete o seu ato. Esta mulher poderia ser eu. Tem uma lança longa de ouro. Por vezes acerta-me o coração, outras vezes perfura as minhas entranhas. Cada golpe provoca em mim uma reação profunda. Não consigo parar de gemer. Sinto na boca um sabor doce. É o sabor das minhas entranhas. A lança continua a perfurar. Não para. Aquece-me o interior com a sua ponta de chama. Estou a gemer e dói. Tenho amor por esta mulher. Ela poderia ser eu. Um amor tão grande que me é impossível pedir-lhe que pare. Desejo que a dor e o amor me inundem e me transformem num prazer avassalador. Uau! Estas palavras, por mais estranho que pareçam, são da Santa Teresa d'Ávila. Portanto, Exatamente. Uma freira e está subjacente nas suas palavras o desejo, o orgasmo, não é? Sim. Então, este texto eu escrevi a partir das palavras dela e ela tinha escrito este texto quando teve uma visão, viu Cristo, mas só o viu enquanto imagem, portanto não fisicamente. E ela, nesta altura, estava a ver Cristo várias vezes, durante alguns meses seguidos, e cada vez que o via tinha êxtases. Êxtases. Ela chamava-lhe êxtases. Inclusive, se chamava-lhe a oração do êxtase. Oh, meu Deus. Estamos a falar, provavelmente, de orgasmo, não? Eu acho que sim. Parece-me que sim. E nesta tua criação, Deus é o orgasmo. Bom, nesta minha criação, Deus pode ser muita coisa. Mas o orgasmo também, não é? Mas eu acho que, ou seja, o orgasmo, ou o corpo, é quase um veículo de ascender a um outro lugar, que pode ser um lugar divino, ou pode ser, aí está, um lugar transcendente, um lugar que não é o comum. E essa é uma fase de empoderamento, não é? Usando aquela metáfora, é encontrarem o vosso Deus, não é? O orgasmo, ou a relação, uma relação mais próxima com o corpo. Sim. Eu acho que no fundo é precisamente isso que acabaste de dizer agora no fim. Acho que é, ou seja, mesmo esta ideia de Deus é transcendência através do corpo. Deus não é só o orgasmo aqui, é de facto uma tentativa de encontrar um lugar que é superior ao físico, é superior a isto que está aqui, que é palpável, não é? E eu tenho falado muito com as mulheres precisamente sobre esse lugar, que é o lugar onde elas sentem que o corpo deixa de existir enquanto matéria física. E há umas que já sentiram isso e outras que não. Isto parece quase religioso também, não é? Pois parece. É engraçado que se toca. A religião muitas vezes não se dá bem com as matérias da sexualidade, mas depois parece que estamos em campos paralelos, não é? Claro. Eu aproveitava este momento para ouvirmos um excerto de uma partilha, de um testemunho, outro testemunho, que não o da Patrícia, este testemunho recolhido nos Açores, não é? Sim, são vários testemunhos, são assim pequenos excertos de vários testemunhos de mulheres dos Açores e também há, se não me engano, uma ou duas mulheres do Alentejo. Vamos estar atentos aos sotaques, talvez. Vamos ouvir. Avant assez.
às emoções e à sexualidade, tudo faz parte do corpo. E este corpo é para se viver. Eu nunca senti restrições mentais. Estás a ver? Há partes do meu corpo que eu gosto mais e que sinto mais serem mais aquilo que se pode chamar sexy. O sexo a mim nunca me intimidou, nunca me assustou, nunca. É um prazer, em vários aspectos. Acho que foi. Como é que eu ia te explicar? Eu senti-me tão desejada que trouxe isso comigo para a minha sensação. Eu estava desejosa de mim, do meu prazer, do meu toque. Não sei explicar, foi mesmo de Adoro este som. De libertação, não é? Que maravilha. Mais uma vez aqui sentimos este empoderamento. A primeira mulher, julgo que tem já 70 anos, não é? Que diz que este meu corpo é para eu usar, sim, também sim. Enquanto prazer, não é? Esta narrativa tu foste ouvindo nas outras mulheres? Ou... Na verdade, ouço mais nas mulheres que têm uma idade mais avançada. Verdade, digamos. Podíamos pensar o contrário. Sim, não é? mas por acaso não. Parece que estas mulheres, por volta dos 60, 70 anos, que têm falado comigo, parece que já estão muito mais seguras de si e do lugar, do seu lugar, no fundo, enquanto mulheres. Aliás, foi neste sentido que eu decidi pensar de que forma é que eu podia transcender o corpo para encontrar Deus, ou sendo que Deus pode ser muita coisa, não é? E depois, há aqui assim, várias fases, não é? Exatamente. E o que é que foste arrumando nestas várias fases no papel? Então, imagina, eu nesta fase estava a tentar descobrir um pensamento subliminar do espetáculo, porque eu não quero falar só sobre sexo. Não me parece muito interessante. ou melhor, nesta fase do processo já não me parece tão interessante. Então pensei, como é que eu posso usar o prazer sexual para falar deste lugar transcendental? Portanto, decidi que todo o espetáculo vai ser uma pesquisa de um corpo transcendental. Então aqui são as diferentes fases do espetáculo associadas a um processo de conseguir ter um orgasmo. Portanto, nós temos aqui... Conseguir ter um orgasmo, isso é um fito também neste processo, neste pensamento, nesta ideia de transcendente. Sim, isso é muito interessante, porque é um tabu, não é? É um não falado. O orgasmo. Claro. E o orgasmo feminino, não é? E muitas vezes eu falado, por exemplo, eu até agora não encontrei nenhuma mulher que me dissesse não consegui ter um orgasmo. Portanto, o que não quer dizer que o tenham. Pois eu não sei se acredito que no meio de 60 mulheres com que já falei, uma média de 60 mulheres com que já falei, nenhuma delas tenha, ou todas elas tenham tido um orgasmo. Portanto, há uma higienização do discurso, sim, não assumir essa dificuldade. Completamente. Até porque quando eu pergunto, por exemplo, o que é que elas sentem quando têm um orgasmo, as respostas são quase sempre iguais, que são aquelas que nós encontramos tipo no Google. No anúncio. Estou curioso para perceber como é que estás a transpor e vais transpor estes testemunhos, esta fase documental, testemunhos reais, para a ficção, para o palco, para um objeto artístico. Como é que estás a fazer? Como é que está a ser este processo? Então, tudo no espetáculo vai ser criado a partir destes testemunhos. Olá, Patrícia. Exato. Portanto, tudo mesmo, desde o texto até os próprios figurinos. E o espaço visual, o som também, tudo vai ser criado a partir daqui. Como é que eu vou traduzir estes testemunhos todos para palco? No fundo, por exemplo, a nível de texto, a Cláudia Lucachel está a escrever o texto
E eu tenho estado a conversar com ela sobre isso e estamos a tentar, no fundo, trocar várias ideias. Ela ouve os testemunhos, eu também. E eu própria vou dar ainda o meu testemunho. Vais dar o teu testemunho? Vou dar a ela, à à Cláudia. Cláudia. Sim. E a ideia será de criar um discurso bastante direto com o público. Não vai ser uma coisa indireta ou impessoal, porque acho que não faz muito sentido. Mas ainda estamos a tentar perceber que tipo de discurso vai ser este que nós vamos usar em palco. Portanto, são estes testemunhos trabalhados, mas que a verdade vai manter-se. Sim, acho que a verdade tem que se manter. Ou seja, estas partilhas vão manter-se. Sim. Talvez um pouco trabalhadas. Sim, mas imagina, também eu quero, por exemplo, pegar nos lugares que elas falam. Os lugares diferentes, por exemplo, o bar, a praia, a natureza, o quarto, e também usá-los, por exemplo, para o cenário, ou nós estamos a pedir uma música a cada uma das mulheres também para tentarmos inspirar-nos para criar o som do espetáculo. O ambiente, não é? O ambiente. Claro. Muito interessante é que um dos teus pontos de partida para este espetáculo foi, ou a ideia deste espetáculo foi tu teres lido o Sexos, do Henry Miller, sob o ponto de vista, portanto, um livro conhecido de vivências da sexualidade, mas sempre do ponto de vista de um homem. E queres-me contar, e de facto aquilo perturbou-te a dado momento, queres-me contar isso? E porquê? Sim, eu estava a ler a trilogia dele. O Nexus, Sexos e Plexos, não é? Exato. E o Sexos, que é o primeiro, para mim é o que tem mais relatos sexuais, e é sempre do ponto de vista do homem, ou quase sempre. E aquilo perturbou-me um bocado, mas também porque eu própria sentia alguma reação no meu corpo ao ler aqueles relatos, por assim dizer. Só que parecia-me que era sempre muito... não era muito real para mim, aquilo que ele contava. E houve um determinado momento que te chateou, não é? Não me chateou, mas que me saltou à vista, que foi um momento em que é uma mulher a contar uma vivência sexual dela, que tinha sido uma violação. Ela conta a ele, que é esta tal personagem que se acredita ser de facto o Henry Miller, e ele fica com noção, fica excitado. E eu fiquei incomodada, não com esta situação em específico, mas com o facto de um dos poucos relatos femininos que existirem serem de facto uma violação e provocarem uma reação positiva no homem. E isso pode ser com certeza um espelho de uma certa sociedade ainda, não é? Sim, de alguma forma acredito que sim. Mas depois isto deixou-me assim atenta a tudo aquilo que eu estava a encontrar naquela altura da minha vida, e também nessa altura encontrei um filme que a Carly Schneemann fez, que é o Fuses. Ela fez em 62, acho eu, 64. E que filme é? Como? 67, sim. E então, o que é que te fascinou no filme? O que eu achei interessante neste filme é que este filme é ela a filmar o companheiro sexual, ou melhor, na altura não era o companheiro sexual, era o companheiro dela, de facto. A dormir, não é? Não, enquanto estavam mesmo a ter relações. A ter relações. Sim. Portanto, antes, durante... Depois. E isto foi na altura em que os filmes pornográficos eram proibidos, e obviamente este filme foi visto como pornográfico e altamente banido. Mas aí encontraste um filme... Encontrei o contrário. Do ponto de vista feminino, que é raro, mesmo na literatura existe, mas é muito mais raro, não é? E por isso também queres trabalhares esta narrativa do ponto de vista feminino e levares a palco, sentes que é um espaço para ocupar, que faz falta ocupar. Sim. É? Acho que sim. E que referências? Isso leva-me a perguntar que referências de criadoras do cinema, do teatro, da dança, que te ajudaram a criar este teu caminho, esta tua obra? Então, que inspirações, por exemplo, assim dizer, por exemplo, a Francesca Woodman, sem dúvida, a Sophie Calha, principalmente com aquele trabalho, quer dizer, ela trabalha sempre a intimidade dos outros, não é? Eu acho isso super interessante.
mas principalmente aquele trabalho que ela tem, que agora não me lembro do nome, que é, ela propõe-se a ver pessoas a dormir na mesma cama que ela durante 8 horas, se não me engano. E são assim várias pessoas que passam pela cama dela e ela fica a observá-las a dormir e tirar-lhes fotos. Isso também achei interessante. E acho que é isto. E músicas, imagino também, a música também tem... Músicas, claro, imenso. O quê? Elsa Soares sempre. Uau, Elsa sempre. Maravilhosa, claro. Elsa Soares sempre. Há uma da Letrux que eu nunca me lembro do nome, mas que me influenciou muito para este espetáculo. Deus que eu até vou cantar, preparem-se que eu sou sexta parte. Que é aquela do It's so hard to find the right people to fuck. Sabes qual é? Sei. E eu adoro a Letrux, já te deste conta. Sim. Que Essa bom. música dela foi também assim muito interessante para o projeto. And so on. Eu, entretanto, dei-me conta que estive contigo na sala de ensaios e tu falaste que há uma circunstância que muitas das mulheres pedem desculpa em relação aos seus testemunhos ou às suas vivências. Que desculpas são essas? Que embaraço é esse que tu foste dando conta? Então, não é... No fundo, é desculparem-se por aquilo que às vezes dizem, por exemplo, ai, desculpa, não sei se estou a dizer isto bem, ou, mas eu acho que isto é um discurso um bocado comum, no fundo, assim... Terem medo. Medo como é que os outros intimidade. reagem, não é? O que é que os outros, o que é que os outros poderão pensar? Lá está a culpa. Claro. Não, e se calhar também às vezes o desculpa também, imagino eu, corrijo-me se estiver enganada, se calhar muitas das histórias que eu viste podem nunca ter sido sequer verbalizadas, foram só vividas e de repente nessa tradução as pessoas podem ter algum medo do que é que se perde, o que é que faz sentido. E como é que a outra pessoa vai reagir, porque é uma exposição. Uma exposição de outro lado nosso, não é? Que não está visível. Outra exposição que é o corpo e como é que as pessoas se relacionam com o corpo, não é? E julgo que falaste sobre isso. E eu trago a mote disso o livro O Prazer, da Maria S. Já tínhamos falado sobre isto. E eu assinalei aqui uma página que tem estas ilustrações, uma série de mamas. Eu uso a palavra mamas porque a Marta Crawford diz é mamas que se diz, Bernardo, e eu deixei de usar a palavra seios. Mamas e vulvas, portanto o órgão genital feminino, e diz o seguinte: todos os corpos são bonitos, aprendamos a desejá-los com a sua idade, as suas imperfeições e a sua diversidade. Aprendamos a amar as nossas mamas ou a ausência delas. Aprendamos a amar a nossa vulva. Todas são diferentes e todas são especiais, com pelos ou sem eles. Olhemos para a nossa, façamos que ela exista, nos agrade, nos dê poder. Que impacto é que esta ideia tem em ti, estas frases? E na tua obra, nesta tua criação? Então, eu tenho de facto falado com mulheres sobre os seus órgãos genitais. Mas é engraçado teres lido isso, porque, por exemplo, a Cláudia Lucachel tem outro texto em que enumera ela... É a Ode Triunfal? Exatamente, claro. Em que ela enumera precisamente os diferentes tipos de vulva. E há um que não aparece aí. Ok. Que é a vulva pénis. Ok. Não é? Certo. E isso também acho que é muito interessante, porque de facto todos nós somos diferentes em todas as nossas particularidades, não é? E uma mulher trans pode ter um pénis, não é? Mas nestas conversas que foste tendo com as mulheres e na sua aceitação maior ou menor com o corpo, algumas destas mulheres falaram de que algumas partes do meu corpo considero mais sexy, ouvi isto. Como é que foste recebendo isto nos testemunhos, na relação com o corpo?
Então, a relação com o corpo quase sempre é muito diferente de mulher para mulher. E quase todas elas, deixa-me pensar, quase todas elas falam de muitas inseguranças, obviamente, e parece-me que sempre o olhar do outro é quase sempre mais importante do que o delas sobre o seu próprio corpo. E isso já em si fica um bocadinho enviesado, não é? Sim, É mas um jogo de espelhos, quase, não é? Sim, mas ao mesmo tempo, pronto, é estar a generalizar, não é? E a generalização é o que é. Acredito que não sejam todas, ou seja, não são todas elas, obviamente. Mas eu lembro-me de uma pergunta muito interessante que tu colocas, que é se... Logo vais revelar. Vamos não a vou isso. revelar, não vou, até posso falar mais no abstrato, mas se te conheces e se conheces efetivamente, se já percorreste o teu corpo, se o E essa é uma conheces. pergunta que as sexólogas costumam fazer às mulheres, e a maioria das mulheres não conhece bem o seu órgão genital, não usou o espelho, e as mulheres não têm o órgão é mais o órgão genital é mais misterioso à vista, portanto, e muitas mulheres não o conhecem ou não o exploram. E portanto é de facto importante essa pergunta que foste fazendo. Sim. E é muito engraçado porque há pouco falaste dessa coisa de algumas mulheres se desculparem. Muitas delas, ao descrever o seu órgão genital, dizem coisas do tipo os meus lábios são maiores. E eu pergunto mesmo, mas maiores do que o quê? Maiores do que os lábios de quem? Maiores em comparação com o quê? Não é? Ou a auréola Porque é que... das minhas mamas é maior. Sim, porque é que precisamos de fazer essas comparações? Qual é a necessidade disso existir, não é? Os filmes, a publicidade, Claro. as fotografias mais ou menos eróticas ou pornográficas contribuem para isso, não é? Claro, sim, sem dúvida. O que é que tu achas, Patrícia, quanto a isso? Quanto à forma como o corpo e a relação melhor ou pior vossa fica mais condicionada com certos padrões da sociedade? E com o olhar masculino também, as fantasias masculinas, eventualmente, também, não é? Sim, acho que vai buscar um bocadinho o que estávamos a falar há pouco da culpa. Para todos os efeitos, há uma espécie de padrão que eu acho que até agora, com os anos mais recentes, tem vindo a ser questionado. Mais questionado. Sim, mais variado, mas havia um padrão do que é que são... e lá está, nos vários suportes, em filmes, em revistas de moda, em revistas pornográficas, em filmes pornográficos. À distância de um clique, agora? Cada vez Sim, do que é um corpo, quase um cânone moderno do corpo perfeito. E eu acredito que possa vir daí essa comparação. Os meus lábios são maiores do que estes que se costumam ver na pornografia. Ou as minhas mamas são menores do que estas que costumo ver numa televisão. Por isso, sim, acho que por muito que tenhamos uma vontade e uma força para questionar tudo isto, são coisas muito diárias e muito enterradas. E não é só uma relação com o espelho, às vezes é uma relação com o olhar das pessoas com quem se envolvem, não é? Que também elas estão enviesadas ou têm também elas com um certo padrão e vêm-se confrontadas às vezes com agradar mais ou menos ou com certos comentários. Sim, mas eu acho que também pode vir mesmo, pode ser de coisas externas que consumimos e sim, acho que inevitavelmente traçam um perfil do que é atraente, O que é o ideal, o corpo ideal. Do que é o corpo ideal, e nós estamos sempre em relação a isso. Lá está uma ideia do cânone, é um bocadinho como estávamos a falar da culpa, por muito que se questione porque é que existe esta culpa e porque é que crescemos com ela, há uma série de camadas que é preciso ir arrancando, trabalho a trabalho. Nesta tua criação interessa-te desconstruir isto, não é? A culpa, a relação com o desejo, com o prazer. É a tua primeira criação. Exatamente.
E como é que está a ser? Especialmente desafiante? Está a acontecer com mais facilidade do que tu esperavas? Como é que é? O que é que está a ser mais difícil? É assim, o processo, na prática, começou em agosto. Antes disso foi escrever e tudo mais, não é? Aquela parte burocrática espetacular. Mas começou em agosto e desde lá que tenho feito mais é levantamento de testemunhos e análise. Por exemplo, no final da residência nos Açores apresentámos fizemos uma pequena apresentação, da qual faz parte o vídeo que acabámos de ver há pouco. Pois, tu estás aqui no Campos Paulo Cunha e Silva, mas já fizeste outras residências, não é? Açores, Lisboa... Não é? Sim. Beja também. E foi sempre com o intuito de conseguir o máximo de testemunhos possível e de diferentes pessoas, de diferentes cidades e diferentes zonas do país. Mas até agora o mais difícil, por assim dizer, é pensar num espetáculo que vai ser daqui a muito tempo ainda. Ah, sim? Vai ser só em junho, não é? Quer dizer, ainda falta muito tempo. E eu tenho muitas ideias sempre, mas como de alguma forma todos nós estamos a criar para o espetáculo, há muitas coisas que eu também tenho que esperar. Porque eu posso ter uma ideia de luz, mas o João Pedro Fonseca, que é o rapaz que está a fazer as luzes, pode ter outra ideia, então eu também tenho que esperar pelo ritmo deles, por exemplo, pelo texto, tudo, para finalmente depois juntar tudo. É a arte e o prazer da espera. Exato, exato. Estás em que fase agora, aqui no Campos Paulo Cunha e Silva, em que fase da criação? Agora estou a fazer uma análise detalhada de cada testemunho. Ainda não cheguei ao teu. E que análise é essa? O que é que filtras o quê? Então, eu tenho... as perguntas que eu tenho feito são quase sempre parecidas. No fundo, procuro as respostas às minhas perguntas, procuro coisas que elas tenham em comum e em oposição, procuro cores, procuro os lugares, aí está, paisagens, sons. No fundo, procuro tudo o que poderá ser material para a criação final. Sons associados ao prazer, que elas associam ao prazer ou... Não, todos os sons de que elas falam, mesmo que seja o som da cidade. Mesmo que seja o som da cidade. E estas, estás aqui neste campus, já estiveste em várias residências, qual é a importância de um espetáculo passar por estas zonas de criação? Potencia como? Por estas zonas de criação. Como o Campos Paulo Cunha e Silva, como estiveste nos Açores, em espaços como este poderão potenciar a criação ou ajudar à criação de que maneira? Eu acho que é muito importante, principalmente para este espetáculo, é muito importante eu estar em diferentes zonas do país, mesmo para conseguir falar com diferentes pessoas, fazer o levantamento de testemunhos. Mas especificamente, acho que estas residências onde é possível depois teres uma apresentação final, é mesmo muito importante. Puxa por vocês. Exatamente, e cria-te um objetivo claro. Portanto, como o espetáculo vai ser um monólogo meu, e a Sofia Vitória vai estar em palco comigo a tocar, mas o facto de eu conseguir estar assim perante uma plateia, seja ela 3 ou 4 pessoas, seja ela as pessoas que forem, é mesmo muito importante, porque acaba por ser um exercício repetido. E isso obriga-te a avançar as etapas. Exatamente. Porque tens que apresentar algo, sim, não é? Sim. E mesmo a pensar sobre com outros e com outros que conheço. Já agora, ouvindo tantas mulheres e refletir sobre estas temáticas e refletir tanto sobre isso e depois analisando, isso está-te a fazer, enquanto artista, mas enquanto mulher, conheceres-te mais, refletires mais sobre algumas questões? Tá, sem dúvida que sim. A que nível, por exemplo? A um nível pessoal, principalmente, e a nível artístico também, mas
devido ao pessoal. Portanto, falar com muitas pessoas sobre estes temas acaba por me fazer transformar de alguma forma. Alarga a tua narrativa. Exatamente. Também. E depois eu acabo por sentir uma pressão muito grande, por exemplo, com o que é que eu vou apresentar, porque eu já tive um pouco essa experiência de apresentar algo que criámos a partir destas pessoas para elas. Sentes esta responsabilidade porque queres que elas estas pessoas se sintam representadas, não é? De certa maneira. Eu quero, pelo menos, que elas não se sintam desrespeitadas. Ok. E que elas, sei lá, sintam que de alguma forma valeu a pena E quer chegar a outras, não é? Claro. Queres passar uma mensagem, não é? Uma mensagem de empoderamento sim, para sim, muitas outras pessoas, não é? Sim, sim, sim. Pelo que sei, este processo vai também vai resultar numa exposição. Sim, a ideia é o espetáculo ter uma exposição a acontecer não ao mesmo tempo, mas anteceder com uma exposição. E essa exposição vai ter o quê? Então, a exposição, a ideia é ter diferentes objetos que estas mulheres me falaram, por exemplo. Algumas delas falam em livros, que eu não peço. Mas objetos elas, relacionados com o quê? Relacionados com a nossa conversa. Uhum. Com este tema, com Exato. O prazer, com o desejo. Portanto, referências como livros, mais... Sim, às vezes nem são ligados ao tema, mas que de alguma forma fizeram com que a nossa conversa tomasse um outro rumo, por exemplo. Interessante. Mas vai ter livros, peças de roupa de que elas falaram, ou fotografias das peças de roupa, às vezes, não é? E também tenho o objetivo de convidar alguns artistas para criar objetos artísticos a partir de alguns testemunhos em específico ou a partir, por exemplo, dos vídeos que nós fizemos. Quando é que esse espetáculo vai chegar a palco? Em junho, não é? Sim, dia 23 de junho. Onde? Ajuda-me na Rua das Gaivotas 6. Na Rua das Gaivotas 6, em Lisboa. Exato. Em Lisboa. Portanto, estejam atentas e atentos, não é? para estarem lá. Sim, depois iremos estar em Lamego também, no Zigor Fest. Tu? No Zigor Fest. Muito bem. Agora eu perguntava a ambas, dado que são ambas criadoras, qual é o traço principal das vossas criações? Qual é a matéria que perseguem e que está sempre nas vossas criações, ou que procuram que esteja? Sei que tu fizeste uma performance sobre a solidão, não é? E tu acabas de assinar uma curta-metragem sobre, ajuda-me, Patrícia, o vento? Sim, sobre o vento, mas sim, mas também acaba por tocar um bocadinho no que é a percepção e a aceitação de um prazer e a sua relação com o género, sim. Portanto, isto, uma proposta concreta, falando de forma mais geral, eu diria que também, sim, uma relação com o corpo, com o nosso corpo e com o corpo do outro. Poderão dizer ambas que é importante para vocês, para os vossos objetos, para as vossas criações, trazer a lume, a palco ou a filme, assuntos que são menosprezados, menos falados, sobre a intimidade, sobre a sexualidade, sobre a relação íntima das pessoas que menos bem vivida? Sim, eu diria que sim. Acho que neste momento da minha vida, sim. No futuro, não sei. Patrícia? Sim, eu acho que aí concordo com a Roxana. O que faz sentido agora é isto, e se calhar pode fazer parte de um percurso maior, com mais ramificações, ou pode ser uma coisa mais linear, ainda vamos perceber as duas. Mas
Sim, acho que se calhar aí também partilhamos esta vontade de falar sobre coisas, não tanto que sejam menos faladas, porque estamos aqui há uma hora a falar sobre elas, portanto elas também vão sendo faladas. Mas são assuntos pouco falados. Não, sim, mas que nos inquietam por isso mesmo e que só por isso já valem a pena ser falados fora com amigos e para uma plateia maior, sim. E valeu muito a pena falar também com a Roxana, foi Empoderou-te, muito bom. de certa maneira? Sim, porque eu acho que por muito que tenha me sinta confortável a falar sobre algumas coisas que falamos, foi a primeira vez em que fui ter com alguém, neste caso fui ter contigo, com esse objetivo. Vamos sentar-nos aqui a falar sobre corpo, sobre prazer e sobre esta transcendência e esta procura por Deus, quase. E sim, foi bastante empoderante ou empoderador, sim. Que bom. Enquanto criadoras, também quero perguntar qual é a fase do processo de criação que mais gostam, que vos dá mais gozo. O processo criativo tem muitas fases, até o momento em que é apresentado. Poderão até dizer-me que é o momento em que apresentam. Ou então que é o momento iniciático em que têm uma ideia. Qual é a fase que mais gostam? É assim, como é a primeira vez que estou a criar assim um espetáculo mesmo, não é? Até agora fui só do performance e fui intérprete, exato. Não consigo dizer qual é a fase ainda que mais... Estás em busca? Sim, ainda estou a tentar perceber. Até agora, o que é que foi mais prazeroso? Falando de prazer. Portanto, até agora? Até agora, o que é que foi mais prazeroso para ti nesta busca, nesta criação? Até agora foram alguns encontros com elas, algumas destas mulheres. E, por exemplo, o reencontro que tive hoje com uma delas, que foi uma das mulheres que me deu testemunho nos Açores e que agora está a viver no Porto, e eu hoje estive com ela só a falar e a falarmos da vida, e eu não a conhecia, na verdade. Aquele foi o primeiro momento que eu a conheci e nunca mais tínhamos falado. Só que eu disse-lhe, olha, se tu vais viver para o Porto e se eu for lá em residência vou-te mandar mensagem para estarmos juntas, e foi o que fiz, e foi muito bonito mesmo. Que bom! Portanto, sim, acho que estes encontros são de facto a parte mais bonita. A ligação humana. E tu, Patrícia, no processo criativo? Eu vou ter que concordar com a Roxana, estava aqui a pensar. Não, vou concordar com a Roxana. Não, porque são mesmo as pessoas que vão aparecendo pelo caminho e pelos vários processos e que depois vão ficando e vão crescendo para a vida, para outros trabalhos e por aí. Acho que isso é, sem dúvida, o mais valioso. Sim. Obrigado a ambas. Vamos reforçar a data e o local onde podem ver este espetáculo. Então, é no dia 23 de junho. 23 de junho. 23 de junho. Na Rua das Gaivotas 6, em Lisboa. E a frase para as pessoas dizerem qual é? Qual é? Uma frase? Venham porque vão gostar. Ai, meu Deus, sei. um Foi mal, assustador. foi péssimo. Não estava à espera, não. Não me preparei para isto. Mas Venham, pronto. ponto de exclamação. Venham. Bebe-me. Bebe-me. Meu Deus, olha, até vou beber. Vamos fazer um tchim-tchim final. Então vá lá. Bebe-me. Neste caso vamos dizer Norog, como na Roménia. Norog? Norog. Ok, Norog. Muito bem. Bom, obrigado. Obrigado a ambas. Obrigada. Termina assim mais um On Fire, conversas quentes à lareira com artistas em residência no Campus Paulo Cunha e Silva, aqui na cidade do Porto. Obrigado por estarem connosco. Voltamos um dia. Obrigado. Até breve.